Nós somos muito burros. Baiano? Bau! que é isso? Bau? Quem foi esse bau? Nós somos muito burros. Bau! Passa com... Bau. Bau. Como assim ler a legenda? Nem tem legenda. Tá, como assim ler a legenda? Nós somos muito burros. Bau. Ah, ali, ó. Eu vi agora no finalzinho, Bau. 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 Essa burra, eu não vi. Bau. Eu vi o...